Fala galera, aqui é o Vini e no vídeo de hoje a gente vai jogar aqui o Pinhata Wings. Só que a gente vai jogar aqui o Pinhata Wings naquela estratégia, né? Estratégia aí de escadinha, digamos assim, que a gente vai subindo os valores e vamos testar aqui para ver se no Pinhata Wings funciona. Nossa, um que eu gosto muito de testar, que dá muito bom, é o Ox, hein? O Ox, o Rabbit também. Muito bom. Depois eu vou testar no Mouse também, no Tiger. No Tiger é mais difícil, né? O Tiger é mais difícil, mas quem sabe a gente consegue também, né? Então vamos começar aqui no Pinhata Wings. Só que eu vou fazer de uma forma diferente, eu vou jogar 30 rodadas, entendeu? Vou jogar 30 rodadas, deixa eu ver se tá certo aqui, tá assim. 30 rodadas num valor, depois 30 em outro, e assim vai. Opa, será que a gente já consegue bônus? Nossa, seria ótimo. Então vai ser dessa forma, a gente joga 30, depois 30, depois 30, e vai subindo até a gente conseguir algum bônus. Ou conseguir forrar também na roleta, né? A gente pode conseguir coisa na roleta também, não só no bônus. Então, Pinhata Wings é bom que é assim. Quando, se ele forra, ele forra mesmo, hein? É um dos melhores, assim, da PG ultimamente, sabe? Apesar de que, né, ultimamente também não foi muito bom pra mim no Pinhata, mas. Vamos lá, eu confio, vamos lá. Vou girar aqui algumas normais. Nossa, tá muito quente, galera, vocês não têm ideia. Eu vou girar aqui algumas normais, depois eu vou colocar algumas automáticas e assim vai. Olha, tá pegando até uns valorzinhos aí, agora só falta multiplicar. Bom, até agora de boa. Até agora não foi nada. Mas, olha, eu acho que se a gente conseguir colocar no turbo, trocar. Eu tô confiando, sabe? Hoje eu tô confiando que a gente vai conseguir alguma coisa. Tomara! Espero que eu não saia sem nada. Mas vamos lá. Aí, tá até pegando uns valorzinhos aí, né? Pelo menos. Não tá pegando nada demais, mas tá pegando algumas coisas. Então é bom até. Ó, pegou. Tá até, ó. Ó, ele tá até juntando bastante. Então vai ser bom quando a gente aumentar os valores. Olha ali, é um multiplicador de 15 ali. Eita. Eu acho que vai ser melhor a gente colocar no turbo, hein? Quer dizer, sem turbo. Vamos lá. Nada. Um, dois, scatter. Agora a gente aumenta. Depois do 1,20 é o quê? 1,60, né? Será que eu deixo no 1,60? Não, vamos no 2. Vai, vamos no 2. Depois eu aumento na roletinha aqui. Porque se a gente. Cada valor picado, né? Vai demorar bastante. Então vamos aqui mais 30. Até a gente conseguir alguma coisa aí, hein? No Ox eu gosto de jogar tipo assim. Opa. Tipo, não tá entregando nada num valor, a gente troca. Entendeu? Opa, ó, o K! Vezes 10. Aí, ó. A gente já conseguiu um valor bom. Vezes 10, 8 vezes 10. Vamos ver se. Ó, mais um pouquinho, 8,90. Aí, a gente já conseguiu 80, olha que legal. Conseguimos já um mega ganho aqui, isso é bom. Hoje, ó, hoje eu acho que ele tá entregando, hein? Tá vendo? Eu tô confiante hoje, hein? Ah, eu vou deixar só no turbo, senão vai demorar demais. E minha intenção também não é comprar bônus dessa vez, hein, no Pinhata. Nossa, sempre eu acabo depois cedendo e comprando um bônus. Eu não vou comprar bônus, hein, não vou comprar. Eu bem comprando bônus depois, né? Multiplicou por 3, ok. Vamos ver. Eu acho que eu não vou. Sem turbo não, senão vai demorar demais, né? Opa, nada. Até agora tá de boa, né? A banca ela tá. Acho que a gente tá com um pouquinho de lucro, mas a gente vai continuar subindo, tá? Independente. Se não vier lucro ou se vier, porque uma hora eu acho que vai dar bom, hein? Uma hora ele vai acabar entregando alguma coisa boa. Vai, Pinhata, eu confio em você, Pinhatinha. Ai, ai. Opa. Ó, o taco. Eita, se tivesse multiplicado. Vai pegar de novo. Ah, não pegou. O bom é os multiplicador, né? Se aparecer um multiplicador bom, a gente consegue um valorzinho. Aí vai conseguir lucrando até a gente conseguir subir tudo. Ok. Ok. Normal. Eu vou subindo bem de pouquinho, viu?
2,80 agora? Não, vamos 2,40. Não, eu vou subir aos pouquinhos mesmo dessa vez. Poderia subir mais? Poderia, mas eu vou bem aos pouquinhos, vou bem tranquilo dessa vez. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa. Eu espero que sim, hein? Vamos bem tranquilos. Sem pressa. Ó, multiplicou. Vai multiplicar a pimentinha? Não multiplicou. Ó, vezes 15, de repente aí. Tem mais. Aí. Ai, poderia vir mais alguma coisa. Ok, 1 vezes 15. Ah, nossa, deu 28. Deu 28. Ó, tá aparecendo uns multiplicador grande na tela. Será que a gente... Ó, vezes 8. Será que a gente vai conseguir um bônus? Tô torcendo, viu? Porque o bônus do pinhata é muito bom. Principalmente se você vai conseguir na roleta. Olha que coisa boa. Aí eu gosto. Vamos lá. E caso não esteja dando bem subindo, a gente vai descendo. Ó, ó, um multiplicador agora, nossa, ia dar muito bom. Imagina multiplicar vezes 10 aquilo. Nossa, muito bom. Mas não multiplicou, né? Ó, dois scatter. Ó, eu acho que ele vai querer entregar esse bônus, hein? Mas vamos lá, como eu falei, eu vou bem tranquilinho dessa vez. Sem pressa. O K. É, pegou o K. Mais nada. Ó, será que ainda consegue esse multiplicador? Acho que não, hein? É, não pegou. Ó. É, não entregou mais nada. 2,40 e depois é o quê? 2,60? 2,80. Tô falando, eu vou bem tranquilo dessa vez. Sem pressa. Uma coisa que... Que é o que mais tem é pressa, né? Ó, dois scatter. Vem um terceiro. Vem, vem, vem. Ai, não veio. Ó, ele quer entregar, hein, galera. Eu acho que ele vai entregar. Até agora tá indo bem. Se ele continuar entregando as coisinhas aí, tá... A gente tá subindo bem ainda. Parou. Só porque eu falei. Aí. Isso aí. Vai entregando algumas coisinhas, ó. Mais um wield ali. Ok. Vamos deixar um pouco sem turbo, só pra não dizer que a gente não tá jogando sem turbo. Vamos lá. Vai, pinhata. Qual que é o símbolo que mais dá nesse jogo? Não sei, viu? Será que é a caveira? Eu não sei. Até agora eu não sei. Ou será que é esse chocalho aí? Acho que é a caveira que mais dá. Nem sei. Depois de 2,80 é o que? 3,20? A gente vai em 3,20 no próximo. Bem tranquilos. Ok, ó, pegou. A pimenta, não, não foi. Vezes 2. Ó, dois scatter. Só ficou nos dois mesmo. Uau. Pegou. Ok. Ó, vezes 5. Pegou. Pegou. Aí vem mais, vem mais. Vezes 5 é bom. Ah, parou. E parou. Agora a gente... Opa, girei sem querer. O taco dá quanto? Eita, 5 dá 150. Dá 100. Deixa eu só girar pra ver aqui. Caveira. A caveira dá 1000. 5. Ah, mas é difícil, né? Esse dá... Nossa, dá muito bom. Mas é... o que importa é 3, né? 3 dá 50. Que é o mais fácil, né? De... Vamos lá, 3,20 agora. Nossa, é uns valores bem grandes. Se viesse, né? Se viesse, esse valorzão gigante. De símbolos, mas é difícil. Opa. Olha, 1 vezes 15 aí. Não pegou. Não pegou mais nada. A nossa banca ainda tá de pé. Ainda tá super bem. Ó, o scatter. Não veio mais nada. Então, se a banca tá de pé, ó, tá tudo bem. Nossa, eu acho que eu vi um 100x ali, hein? Passava a vir de novo. Ó, 20x. Caraca. Imagina a gente pegasse 20x agora. Bom, o bom é que na roleta a gente pode conseguir também coisas boas, né? Olha aí esse 20. Eita, ai, não pegou. Ai, ai.
Tá vendo? Também dá pra conseguir coisas boas. Quer dizer, não consegui, né? Mas a gente tem a chance também. Vamos tirar um pouquinho do turbo, né? Só pra dizer. Ué, cadê minha garrafa de água? Ah, tá aqui. Tô ficando doido. Opa! Ih, não pegou. E agora tá meio fraquinho. Opa! Nada. E nada. Vamos agora 3,60. Ó, mas depois do 3,60 é 4, depois é 8. É, e agora, aí começa a esquentar, né? Começa a dar um medo, né? De não vir nada. De não vir nada, né? Nada. Vamos tirar aqui do sem turbo. Ó, mas tá vindo uns scatter aí, ó. Acho que ele vai entregar esse bônus, hein? Uma hora ele vai entregar. Sei lá, mas eu tenho a impressão de que esses jogos aí que tem bônus pra comprar, é mais difícil de vir bônus na roleta, né? Depende, às vezes não. Tem um jogo novo aí da PG, ou... É, como que é? Um dos passarinhos aí. Que ele não é de comprar bônus. Ele só consegue na roleta, mas é difícil de conseguir bônus dele. Mas quando vem... Forrei nele também, muito bom. Joguei esses dias também, tá aqui no canal já. Ó, tá pegando uns multiplicador aí. Vamos lá. 3x3. Ó. Não vê nada. Três, dois e um. Ok, agora o medo começa. Agora a gente vai no 4. 30. Ui. Entrega alguma coisa. Entrega alguma coisa, pelo amor de Deus. Poderia vir um 100x assim, né? Do nada. Pá, 100x. Já pensou? Nossa, esse jogo, a gente, o max, o win dele é 5 mil. 5 mil vezes, imagina. Conseguir 5 mil vezes o valor. É muita coisa, né? Um dia a gente consegue o max win dele. Olha. Tá dando até um calorzinho aqui, ó. Não tá vindo nada. Ó, tá pegando, ok. Vem um bônus, pelo amor de Deus, vem um bônus. Eu não tô querendo comprar bônus nesse, hein? Pegou ou não pegou? 20, eita! Opa! Pega mais, isso! Ah, eu poderia vir mais. 2 vezes 20, 40, né? 50. Veio alguma coisa pelo menos, né? Eita, olha, dois multiplicador. Caramba. Nossa, veio dois multiplicador. Vezes 11, olha. Nossa, a gente conseguiu aqui um grande ganho, ó. Tá indo bem. Tá melhorando. Então é assim que eu quero, é assim que eu quero, hein? Se ele continuar entregando isso, vai ser bom. Depois do 4 é 8, né? Ai, agora que começa. Agora que começa. Ou a caveirinha, não pegou. Não acredito que não pegou a caveira. Vai, agora depois do 4 é 8. Depois é 12, 16. Acho que o máximo que eu vou é 12. Vocês não acham bom? Ou 16. Ui, no 8 já não tá vindo nada. É que socorro. Vamos tirar aqui um pouco do tubo. Olha, nossa, olha o tanto de A que veio. Caraca. Só esses A deu 24. Vai, entrega alguma coisa. Nossa, porque eu subi muito ele parou, né? Sacana. Mas depois a gente vai descendo. Vai subindo, vai descendo, vai... É assim. Mas eu não vou desistir. Eu vou até o final pra ver se a gente consegue alguma coisa.
Dá pra fazer escadinha menor também, né? Vou tentar em banca baixa também, tipo, escadinha até o 3, até o 4. Opa! Ai, pensei que tinha pegado um multiplicador. Bom. Mas nem multiplicador pegou. Ok, o 8 também não foi muito bom. Não foi. Bom, agora que o medo começa. Agora é 12, né? Vamos lá. Nossa, seria bom um tipo um... Ó, vezes 10. Pega. Ai, pega mais, pega mais, pega mais. Uá. Pegou. Agora pega a pimenta. Pegou, pegou o taco. Ó, legal. Pegou, pegou. Ah, agora sim. Nossa, agora sim, 18. 18 vezes... Oh, 46 vezes 10. Caraca. Nossa, mega ganho. Ah, olha. Voltamos à banca. Voltamos à banca. Ó, isso é bom, tá vendo? É isso que eu quero. Agora, se a gente conseguir mais um ganho assim, vai ser bom. Uau. Mais um ganho assim vai ser bom. Uá. Não pegou o A. Nossa. Nossa, que coisa boa. A gente já conseguiu um mega ganho aqui, hein? Vou continuar aqui sem turbo. Deixa eu ver se tá gravando aqui só pra ter certeza, né? Sempre é bom ter certeza. Então, mas eu posso testar também pra vocês em banca baixa, né? Quem sabe? É melhor. Essa aqui é a escadinha subindo e descendo. Vai pro 4 e depois desce. Vai pro 4 e depois desce. O A pegou. Isso. É, mas não tem multiplicador, então nem adianta nada. Olha, pegou 12 o K. Pegou mais 12. Olha, se tivesse multiplicador agora, hein? Olha se tivesse multiplicador agora. A gente sem multiplicador, sem nada, ganhou 60. Caraca, que coisa boa. Nossa, às vezes é tipo um valorzão, né? Só que tá sem multiplicador, então não adianta nada. Quer dizer, adianta, né? Alguma coisa, mas vamos lá. Ai, vou tirar do sem turbo agora que não tá vindo nada. Vai, a gente só precisa de mais um ganho bom aí. Nossa, pode vir um 400 de novo? Eu aceito. Ó, o taco. Isso, olha que coisa boa. Olha o tanto de wield. Pegou. Ai, mas não pegou multiplicador. Nossa, na hora que é pro multiplicador aparecer, ele não aparece. Na hora que é pro multiplicador aparecer, ele não vem. Olha o tanto que pegou e não veio um multiplicador. Nem vezes dois veio. O taco de novo, ó. E não veio... Ai, tá até doendo meu nariz. E não veio... Olha, 84. Olha que coisa boa. E não pegou um multiplicador. Agora pegou. Nossa, agora você multiplica, viu? Agora você... Continua, vai, continua. Ai, não continuou. Ok, ó, com mais 43. Nossa, os scatter nem tá aparecendo mais, né? Depois de 12 vai... Vai pra 20, né? Não, vamos pra 16. Vamos lá. Agora é pesado, hein? Eita. Agora que pesa. Nossa, cada... Cada giro é uma dor. Vamos lá. Tem que vir alguma coisa. Ó, eu acho que... Nossa, se vier bônus nesse valor. Que coisa boa. Ai, pega esse 20x. Pega. Não pegou. Não acredito que não pegou. Nossa, ia ajudar tanto esse 20x. Vocês não têm ideia. Nossa, mas que... Que caramba, né? Não veio um bônus. Não veio um bônus. Dessa vez também não pegou nenhum multiplicador bom. Pegou nada. Agora tá difícil. Eita. O que que eu faço? Acho que eu vou descer. Voltar pro 12. Quanto que é a funcionalidade? Ah, dá nem pra comprar mais a funcionalidade. Então a gente vai descendo agora.
era subindo, agora é descendo, porque não tem mais espaço, né? Oh, caramba, não veio mais nada. Vem um bônus, por favor, vem bônus. Só o bônus pra ajudar agora. Só o bônus. Só ele. Olha, eu tava confiando, viu, Pinhata? Confiei. A escadinha não funcionou no Pinhata. Ainda, vamos ver. Vamos lá. Ó, pegou ali, não tem multiplicador, não tem nada. Uma vezes 15. Não vem nada. Olha, mais um multiplicador. Não pegou. Nenhum dos dois pegou. Que ruim. Olha, 48, galera. 48, não multiplicou. Não multiplicou. Tão triste ver isso, viu? De não multiplicar nada. Ó, agora, vê se você multiplica agora. Ah, não pegou também. Vezes 10 ali. Tão triste ver isso. Nossa, e esse bônus não vem, né? Esse bônus que é pra vir não vem. Hoje tá difícil, hein? Olha, não. Nada. Não veio. Ok, uma hora a gente tá forrando. Hoje eu tava forrando, aí de repente... É isso, né? A vida. A gente forra umas horas, outras horas a gente... Né? Acontece isso. Mas tudo bem. Oh, mas eu não vou desistir. Vamos até o final. Vamos até o final. Eu sei que não tá entregando nada, né? Eu deveria parar, porque não tá entregando nada. Mas eu vou continuar, porque eu... Ó, pegamos aí um 15x. Como se fosse alguma coisa, né? Vai, pega mais algum outro valor bom aí. Não pegou. Ok, ó, pegou 100. Já é bom já, né? Pra a banca. Tava o quê? 1000 a banca, né? Ai, a caveira. Ei, nossa, essa caveira é boa mesmo, hein? Caraca, mas cadê o multiplicador? Cadê o multiplicador nessas horas? Ele não aparece, né? Ele não aparece. Olha, o multiplicador ia ser tão bom agora. Ia ser tão bom. Mas não aparece. E essa bendita caveira, ela não aparece nunca aí, aí quando ela vem não tem multiplicador. Ai, ai. Não, mas a gente vai continuar. Até a gente conseguir um bônus ou um multiplicador bom aí. Vamos lá. Ó. Coitado de mim. Opa, 2 wild, pegou ali, vai pegar a pimentinha, olha, sem multiplicador também, né, como sempre, olha, e ele vai, ele segue lá entregando, mas cadê o multiplicador, né? Oita, um 25x, eita, pega mais, não pegou, nossa, mas já ajudou muito, hein, ó. Deu um grande ganho já. Eu acho que tá pagando na de 8, né? É, eu acho que é isso que eu tô entendendo. Tá pagando na de 8. Mas eu vou voltar pra de 4. Aí eu vou ficar entre 4 e 8 agora, então. Não, vai ter que me entregar alguma hora. Alguma hora vai ter que entregar alguma coisa. Não é possível. Já ajudou um pouco, né? Ter subido ali. Mas eu quero bônus. É isso que eu quero. Eu quero bônus. É o bônus que eu quero agora. Só o bônus mesmo pra ajudar agora. De verdade. Bônus. Vem bônus. Vem bônus. Vem bônus. Vem bônus. Hoje tá difícil de entregar esse bônus, hein? Poderia vir um 100x assim, né? De repente.
Só de repente, assim, sem X. Nada. Nada. Vamos turbo agora. Bônus, bônus, bônus. Ai, não veio. O A. Tem que vir ao multiplicador agora, né? Só assim. Opa, girei sem querer. Vai, vamos no 8 então. Não era no 8 que estava entregando? Você vai entregar de novo agora. Olha, dois escata. Dois de novo, ó. Ele vai entregar? Olha, veio dois scatter de novo. Oh, caramba. Vem, vem, vem. Pega esse bônus, pelo amor de Deus. Pega esse bônus. Ah, conseguimos 70. Pega esse bônus. É só isso que eu quero, bônus. Não quer pegar esse bônus. Ó, vezes 5. Ó, juntou ali também. Pegou ali. Pegou mais nada. Ok. 12 vezes 5. É o 8 que tá pagando, viu? Será que continua na de 8? É, mas eu vou ficar trocando entre 4 e 8. 4 e 8. Até, infelizmente, quebrar a banca ou até a gente conseguir esse bônus. Eu quero conseguir esse bônus. Vamos lá. Veio nada dessa vez. Vai vir alguma coisa? O taco. Ah, pegou. 18. Olha, mais 4. Mais 2. Olha, até que pegou bem agora. 18 vezes 8. Ó, 150. Bom. No 8 que tá entregando, vocês estão percebendo? É no 8 que tá entregando, hein? Vamos continuar aqui no 4 agora. 4 e 8. 4 e 8. 4 e 8. Nada. Nossa, quanto tempo de vídeo já deu? Uns 30 minutos, né? Ah, mas eu não vou desistir. Vou tirar aqui um pouco do turbo. Olha! Nossa, agora pegou bem. Mas aí, ó, agora que é pra aparecer o multiplicador, não aparece. Olha. Olha, vezes 15. Olha! Pega, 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 pega. Não pegou. Foi no. O Wilde foi no lugar errado, hein? Nossa, e pior que a banca tava se mantendo, né? Eu não quero isso. Eu quero forrar isso aqui agora. Build. A gente vai bem voltar pro 8 agora. Vamos pro 8. Quanto que é a funcionalidade? Nem dá pra comprar no 4. Ah, dá sim, é 300. Não vou. Não vou mesmo. Então esse aqui equivale ao de 600, olha. Vamos colocar no turbo, né? Que tava indo melhor no turbo. Olha, vezes 35, caraca. Pega, agora vai pegar coisa boa. Nossa, agora vai pegar. Ai, não parou. Parou. Nossa, mas foi vezes 35, caramba. Nossa. Agora que a gente teve a chance de forrar, ele não quis pegar, hein? Nossa, vezes 35. Ia ajudar tanto. Ou é na de 8 que tá pagando mesmo, viu? É na de 8 que tá pagando mesmo. Agora eu não tenho dúvidas. Vezes 35, caraca. Pena que não continuou. Se viesse, sei lá, mais uns 10, assim, ia forrar bastante. Vezes 35, olha.
É muita coisa. Pegou. Então a gente tem que torcer pra isso, pra vir um multiplicador assim agora. Vezes 35, vezes 100. Se aparecer um vezes 100 aí, eu grito. Vai, vem multiplicador, vem, vem, vem. Multiplicador não, eu tô falando tudo errado agora. Scatter. Vem, vem. Ai, nossa, quase que pegou. Nossa, quase que veio 3 scatter. Ali, brilhou um monte. Veio 2 ali também. Ô, cacete, viu? Pega esse scatter, pega. Opa! Nossa, multiplicou bem agora. Continua. Ah, não continuou. Pelo amor de Deus. Agora vocês vão me aguentar aqui. Eu vou ficar entre 4 e 8. Porque vai entregar uma hora no 8, viu? Tô sentindo. Ou no 4, né? Quem sabe? Que eu tô abaixando. Ah, vocês vão me aguentar aqui. Deixa eu ver quanto tempo de vídeo deu. Ó, deu 30 minutos. Nossa, esse aqui vai ser um dos vídeos mais longos. Mas eu não vou desistir. Vai ser uma baita vergonha? Vai, se eu não conseguir nada. Vai sim. Mas fazer o quê, né? Fazer o quê? Nossa, eu não acredito nisso. Ai, vezes 15. Pega, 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 pega. Não pegou. Vai ficar bem chateado se não ver nada. Que sofrido, viu? Tá sofrido agora. Agora eu tô muito sofrido. Nada. Nada. O taco. Uau. Nossa, tá pegando toda hora. Vou juntando de pouquinho, pouquinho, pouquinho. Deu 11. Já dava pra multiplicar bem. Ao vezes 5. Ai, vem scatter, vem scatter, por favor. Vem, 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 vem. Ai, não veio. Não veio, caramba. Tá zoando com a minha cara esse jogo. É isso que ele tá fazendo. Tá zoando com a minha cara. Tá zoando com a minha cara. Vai, caramba. Ok, agora a gente vai voltar pra esse 8, hein? Me desejem sorte. Vezes 3. Foi. Olha, 60. Nossa, tá vendo? Tá vendo, galera? É o 8 que tá pagando. É o 8. Ó, mais 80 centavinhos, vai pegando. Ai, pena que só tá multiplicando por 3, né? Olha. Mas tá bom já, ó. Multiplicou por 3, deu já um, ó, grande ganho de 220. Tô falando que é o 8 que tá pagando. Olha, 20. Caraca, não pegou mais nada ainda. 20, galera. Olha a pimentinha. Ah, pegou. O taco, não, não pegou o taco. Pegou agora. Olha, 16. Ó, vamos lá. Nossa, a gente vai conseguir voltar essa banca só no 8 aqui. Mas eu tô descendo entre 8 e 4, né? Pra não. Vai que, sei lá. De repente no 8 para de pagar. Olha como tá entregando bem. Só falta o multiplicador, é isso. Só falta o multiplicador bom, é isso que falta. Vamos lá. Nossa, dava pra comprar já o bônus de 600, né? Que é no 8. Vai, caramba. Tem que entregar mais alguma coisa, não é possível. Tá vendo? Ele entrega e depois ele para. Por isso que eu tô indo no 4 e no 8. Mas eu falei pra vocês, eu não vou desistir, vou sair daqui quando essa banca quebrar ou quando eu conseguir esse bônus, esse bendito bônus. Olha, tá pegando um valor bom aí. Só falta multiplicar, só isso. Ui, tá dando até um calor, viu? Já tava, né? Mas agora tá pior. Nada.
Ai, não sei porque eu insisto nesses jogos, viu? Não sei porque eu insisto. Eu também tô tentando entender porque eu tô insistindo nesses jogos. Sinceramente. Tomara que isso daqui esteja valendo a pena. Tomara. Olha. Pegou, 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 pegou. Pegou de novo. Não pegou, não. Vou fechar meus olhos. Quando eu abrir, esteja um bônus aí. Tirar aqui um pouco do turbo. E eu sigo aqui firme, né? Querendo esse bônus. Ai, ai. Olha, nossa, ele fica juntando, né? Ele vai juntando. Pegou de novo. Engraçado, viu? Nossa, eu nunca vi isso. Acho que eu nunca demorei tanto para conseguir um bônus nesse jogo. E se é que eu vou conseguir, né? Ai, caramba. Hoje não tá sendo meu dia de sorte, hein? Ai, olha os multiplicador que tá vindo. Agora começou a vir multiplicador bom. Mas aí quando vem multiplicador bom, não vem nada. Vamos colocar no turbo. Agora, eita, vezes 80, tá vendo? É isso que eu, opa! É isso que eu não entendo, olha. Nossa, agora foi, agora veio um super mega ganho, finalmente, alguma coisa. Ó, a nossa banca voltou um pouco. Ai, que loucura, gente, que loucura. Eu não vou sair daqui até a gente conseguir alguma coisa nesse negócio, sério. Nossa, eu não acredito. Não acredito que veio um vezes 80. Nem sabia que era possível. Tô brincando, sabia sim porque tem vezes 100. Mas, nossa. Ai, eita, agora sim. Conseguimos mais um ganho bom. Mais 100? Mais 88, ó, legal. Nossa, eu vou continuar. Nossa, 80 de uma vez. 80 de uma. Ó, agora tá indo bem. Tá vendo? Eu vou insistir nesse jogo aqui, entendeu? Demorei para descobrir onde tá pagando? Demorei. Mas agora vai. Agora vai. E eu não vou sair daqui até eu conseguir. Entendeu? Ou na verdade eu deveria sair sim, né? Porque. Olha, eu consegui voltar um pouco minha banca, né? É melhor ficar contente com isso do que descontente com nada, né? Vai, pega. Nossa. Esse vídeo vai ter uma hora. Nossa, esse vídeo vai ter uma hora. Acho que quem assistir até o final merece uma banca, viu? De verdade. Tá tipo uma live já isso aqui. Ai, pegou. Pegou. Sem multiplicador. Ah, mas eu vou continuar mesmo aqui. Vou ficar aqui, ó, bem tranquilo. Tô bem tranquilo. Nossa, hoje eu tô é com paciência, viu? Isso que eu tô. Tô com paciência hoje, sinceramente. Nossa, aí eu vou voltar pro 4. Vou sim. Ah, mas eu vou voltar mesmo. No 4 que deu o multiplicador de 80? Nunca tinha visto isso. Nunca tinha visto multiplicar por 80. É. Primeira vez. Ok, não pegou mais nada. Vamos tirar um pouco do turbo de novo, né? Nossa, deixa eu ver quanto tempo tem esse vídeo aqui. 40 minutos. Tô falando, quem assistir até o final merece uma banca, viu? De verdade. Ai. Ai. Pegou. Pegou. Nada.
Olha, vezes 8 ali. Pra mim, qualquer multiplicador que aparecer tá bom. Mais um 80. Oita! Falar em 80? Pegou 80 de uma vez. Do nada aparece uns valores gigantes, né? Tipo, um monte de símbolo igual do nada. Ai, dois scatter. Ok. E vamos lá para essa saga. Ou eu desisto e compro esse bônus de uma vez. E aí a gente vê se a gente perde tudo ou se a gente leva alguma coisa. Meu Deus, eu nunca insisti tanto num jogo, viu? Nossa, nunca insisti tanto como eu tô insistindo nesse. Nossa, sofrido que tá isso. Ai, ai. Nossa, 120 de uma vez, caraca! Caraca, nossa, agora que é hora de multiplicar, né? Por que você não multiplica? Vai! Do nada, 120. Nossa, na hora. Agora que você era pra você multiplicar, você não multiplica, né? Nossa, às vezes é uns valores gigantes, né? Que a gente nem entende. Ai, pega, pega. Pegou. É, vezes 5, ok, tá bom também. Deu 40. Vai, pega algum multiplicador bom, vai. Por favor, vai, pega, pega. Nossa. A caveira. Ai, não pegou a caveira. Dá um 100x logo e acaba com isso. Por favor. Foi sofrido. Está sendo sofrido. Estou ficando louco. Mas estou aqui. Estou aqui. Respira, respira. Você vai continuar. Ah, eu tô falando pra vocês. Eu vou continuar aqui. Eu vou continuar. Eu vou continuar. Eu não quero saber, não quero saber. Se esse jogo vai continuar entregando, eu vou continuar aqui. Entendeu? Eu vou continuar aqui, porque ele vai entregar. Ele vai entregar, ah, não quero saber. Ele vai entregar sim, ó. Vezes 10 a gente pegou. Não quero saber. Ah, deu 60 pelo menos. Meu Deus, que coisa difícil, viu? Ó, pegou 10. Nenhum multiplicador. Nossa, nunca vi isso. Nossa, nunca vi isso. Estou ficando louco, estou ficando louco, mas eu estou aqui e eu vou continuar nesse jogo. Nossa. Meu Deus, que jogo é esse que não quer entregar? Tipo, ele tá brincando comigo, né? Porque ele entrega alguma coisa, mas depois ele não entrega mais nada. E aí ele fica mantendo isso. Você vai parar com isso agora. Você vai entregar isso aqui agora. Vai entregar. Não, mas agora você vai entregar mesmo, entendeu? Que eu tô mandando. Pegou, pegou, não pegou. Ok, ó, nossa banca tá 700. Vamos voltar pro 8. Agora vem. Ó, tô confiando, agora vem. Meu Deus, que jogo é esse que não quer entregar nada? Vezes 5. É, essa estratégia é isso. Ou você tem a certeza de que vai vir alguma coisa, ou o jogo vai ficar brincando com você. Pode ter certeza. É um ou outro. Porque ele simplesmente poderia ter tirado tudo já, né? Mas ele tá bem brincando. Ele entrega alguma coisa, depois ele entrega de novo, depois ele entrega nada, mas depois ele volta a sua banca, e depois ele fica brincando com você. É isso que ele fica fazendo, esse jogo.
Olha. Nas duas, uma, né? Vai. Aí, pegou. Pô, que difícil, viu? Dois scatter. Desisti. Eu acho que eu desisti, de verdade. Desisti de verdade desse jogo. Talvez ele ia entregar alguma hora, talvez, mas ele tá brincando demais. Tá brincando demais. Cansei. De verdade. Olha. Cansei mesmo. 9 vezes 20. Olha, vezes 20. Vem mais alguma coisa, vai, por favor. Por favor, continue entregando alguma coisa, vai. Pega a pimentinha, vai, pega a pimentinha, pega. Isso, pega a pimentinha, vai. Ok, vezes 20. Deu quanto? Ok, 152. Tá vendo? Ele fica igual. Ele fica igual. Cansei, cansei desse jogo. Cansei. Eu comprei mesmo. Eu falei que eu não ia comprar. Desisti. E se ele não entregar nada, agora que eu vou chorar, entendeu? Vou chorar. Vou desistir. Vai, entrega alguma coisa. Pelo amor de Deus, entrega alguma coisa. É o que eu falei, eu ia sair com a banca quebrada ou com alguma coisa. Ó, não pegou nada até agora. Olha, 60 de uma vez. Vai, multiplica por alguma coisa. Olha, veio 60 de uma vez. Multiplicar que é bom nada, né? Até agora não multiplicou com nenhum. Multiplica isso aqui, por favor. Multiplica. Multiplica. Vai, multiplica. Não pegou. Ó, o K ali. Pegou. Ai, tem um vezes 10 ali. Não acredito que não pegou. Ai, ai. Oh, ah, pegou vezes 5 aí. Pega mais alguma coisa. Não pegou, não pegou. Ai, ai. Não deu certo. Comprei, não era pra eu ter comprado esse bônus. Ai, pegou o taco. Multiplica, vai, multiplica. Ai, ai. Agora que ia dar bom, ele não quis multiplicar. Ai, ai. 240 num bônus de 600, né? Mas ainda tô aqui, né? Tô de pé, né? Tô de pé, então a gente vai continuar aqui até... Ó, vezes 25, pegou. Ai, não pegou. Já que estamos aqui ainda, a gente vai continuar. Eu falei pra vocês, eu vou quebrar essa banca ou eu vou conseguir alguma coisa. Ai, pegou outro bônus. Que bom, pelo menos não comprei bônus. Ah, não tô nem surpreso com isso. Nossa, eu tô muito bravo, na verdade. Entrega nada. Não tô entregando bônus nenhum isso aqui. Não tô surpreso, não tô feliz. Eu quero que consiga alguma coisa, aí eu vou ficar feliz. Vai, pega alguma coisa. Não pegou um multiplicador, vai, pega. Nossa, demorou tanto pra comprar, pra conseguir um bônus que eu tive que comprar um e aí aparece outro, ó. Sacana, né? Ó, vezes 10, pega. Por favor, pega. Ai, pegou. Vai, pega, pega de novo, pega de novo, pega de novo. Pega, pega. Ai, não pegou, não pegou. Pega a pimenta, por favor, pega essa pimenta. Não pegou. É vezes 25. É vezes 25. Ai. Que ódio. Ai, ai. Mas a gente tá aqui com vezes 2 ainda. Olha, 40. Pega. Agora você vai pegar. Ai, não. Ele pega o errado, ele tá pegando o errado. Não é pra pegar esse. Vai, pega, pega, pega. Não pegou. Nossa, tá difícil, viu? Ai, pegou. Mas não tem multiplicador. Adianta o quê? 165 total de ganhos. Nossa, acho que eu desisti. De verdade. Não, era pra eu ter desistido faz tempo, né? Não é.
Você perdeu o ânimo. Perdi de verdade. Eu acho que eu tô até repetindo as palavras. Demais. Nossa, que sofrido, viu? Demorou e não pegou nada. Não pegou nada. Mas agora eu desisti mesmo. Vou comprar o último bônus que dá, que é de 300 e acabou. Sério. Não, não dá. Não dá. Eu tentei de todas as formas, vocês viram aqui, mas não dá. Não deu. Que jogo difícil. Último bônus para se comprar aqui e acabou. Nossa, eu não acredito. Eu vou postar esse vídeo, entendeu? Porque eu tô aqui, ó, uma hora. Eu vi que tem gente que não gosta quando tem perdas, né? Mas, ó, acho que é bom vocês verem as perdas para vocês aprenderem a não jogar do jeito que eu jogo. Meu Deus, que loucura. Nos outros jogos funciona. Não gostei, vou testar em outro jogo. Eu ainda confio nessa da escadinha, entendeu? Mas nesse jogo não. Esse aqui só foi brincar comigo, esse jogo. Só isso que ele quis, foi brincar comigo. Só isso que esse jogo quis. Ó, pegou dois multiplicador, ó, vezes 11. Vezes 11 não. 11 no caso. Ai. Pegou mais nada, vezes 2. Ai, ai. Ai, bem que poderia forrar agora, né? Em alguma coisa aí interessante. Pegou ali. O taco, ai, não pegou. Vezes 4. Um real vezes 4. Obrigado, obrigado. Um real vezes 4. Obrigado. Obrigado, era isso que eu queria mesmo. Eu queria mesmo. Um vezes 4. Era isso que eu queria, sim. Sério, eu tô ficando bem louquinho. Mas tudo bem, hoje eu forrei mesmo, entendeu? Hoje eu forrei mesmo, então eu ainda tô no lucro. Mas esse jogo brincou com a minha cara. Tô bem triste, mas tá bom. Ainda tô no lucro. Mas essa banca foi quebrada, né? Quase quebrada. Vamos ver se a gente. Vamos ver se. Vamos finalizar no 8? A gente finaliza no 8 e vê o que dá. Pra gente só finalizar mesmo. Eu quero quebrar essa banca mesmo, não quero olhar mais pra cara dela. Sério. Nossa, que coisa difícil. Sério. Esse jogo hoje testou a minha paciência. Testou mesmo. Estou demais. Tudo bem, né? Mas, ó, comenta aí se você tá assistindo até aqui, que eu acredito que não, né? Mas comenta aí se vocês gostam de ver as perdas também, ou só quando eu ganho e tal. Aí eu posso fazer só ganhando mesmo. Porque, é, tá. Dessa vez eu até concordo com uma pessoa que comentou esses dias. Ah, que vergonha você perder. É, tá uma vergonha mesmo. Nossa, que vergonha. Não tá vindo nada, não tá vindo nada. Só brincou. Se eu não tivesse comprado bônus, eu acho que ele ainda ia estar tá brincando comigo. Descendo e subindo essa banca. Desce e sobe, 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 desce e sobe. Toda hora. Só isso que esse jogo ia estar tá fazendo comigo. Pega a caveira? Não pegou a caveira. Vai, vamos finalizar aqui girando normais. Rodadas normais aqui. E olha, ele sempre consegue subir um pouco, né? Ele sempre consegue deixar essa banca um pouco mais alta. Eu queria tanto uma reviravolta, eu tô super esperando isso. Tipo, eu sair ganhando em cima desse jogo, nossa. Esse daqui vai ser, eu acho que o único vídeo que eu vou postar, tipo, super longo assim.
Não vou mais testar isso. Se o jogo não estiver pagando, eu vou desistir mesmo. Já vou ver que vai ter muita gente me xingando. Você é burro, você vai continuar mesmo sabendo que você não vai ganhar nada? Sim, é o que eu tô fazendo aqui. Aí, chega, chega. Nada, nada. Vai, os últimos momentos, vai, os últimos momentos. E ele sempre consegue dar um jeito de subir mais um pouquinho, né? Ai, ai, coitado de mim. Mais 30. Não vai dar nem 30, né? Vai logo acabar. Eu cansei de girar manualmente. Vamos ver quanto tempo. Ai, que vergonha. Quanto tempo tem esse vídeo? Ai, 1 hora. Ai, 1 hora. Eu acho que eu tô ficando louco. Não vou postar. Não, acho que eu não vou postar esse vídeo, não. Não vou postar. Não vou, de verdade. Nossa, que vergonha. Nossa, eu nunca fiz um vídeo assim. Não jogo mais Pinhata Wings durante um bom tempo, viu? Não vou jogar mais. Nossa, hoje ele resolveu brincar comigo, viu? Resolveu brincar mesmo com a minha cara. Esse jogo tá brincando com a minha cara ainda, ó, tá vendo? Ele sempre tá dando um jeito da banca subir mais um pouco. Ele sempre tá dando um jeito dessa banca continuar e eu continuar jogando. Não, ele tá brincando com a minha cara. Agora ela desce. Agora ela desce de vez. Ui. Eu nem acredito que eu tô aqui há 1 hora. Nossa, não acredito. Ai. Acabou, acabou. Fala que acabou. Agora acabou. Acabou, olha, que loucura. Nem sabia que isso era possível. Bom, é isso, galera. Não sei, eu não tenho o que comentar. Sinceramente, não tenho o que comentar. Não sei o que eu tô fazendo aqui até agora. Mas ó, eu forrei hoje. Vocês podem ver que eu gravei outros vídeos e até que deu bom. Esse não deu, infelizmente. Mas tô no lucro ainda, ó. Toma, Pinhata Wings. Tô no lucro ainda. Enfim, tchau, galera.